hoje não vamos ter bandas de garagem. Hoje não vamos ter videoclipes, mas vamos ter uma coisa muito especial. Muito interessante. Isso tem a ver contigo. Exatamente. Faz as honras à casa. Se estiveste em casa. Não é? Eu fui, exatamente. Fomos na quinta-feira ao Braga Jazz. Eu tive o prazer de ver o quarteto do Mário Santos e Amy Lauder. Aliás, o teclista está cá connosco hoje, Manuel Beleza. Foi um espetáculo fabuloso, gostei imenso do Braga Jazz na quinta-feira. E pronto, temos uma reportagem sobre o Braga Jazz. O Braga Jazz esteve até quando? Ainda está? Não, esteve até sábado, se não me engano. Exato. Penso que foi até dia 15. Mas 16, mas como é, 16. Não é? Aquilo que tu viste, estava muita gente. Correu bastante bem. E está sempre muita gente. O Braga Jazz também já tem assim algum. Já tem alguma reputação, já é um nome conceituado. Temos bons festivais, Guimarães Jazz, também Matosinhos. Depois estendeu-se para o Braga Jazz, mas é um festival onde já tem grandes nomes estrangeiros, do estrangeiro, nomes conceituados do jazz, e já é uma coisa de nome. E nós fomos a Braga. Exatamente. E tu fomos a Braga também, já. Fui, sim, senhora. Fui com o meu amigo Igor. Fomos fazer uma reportagem, Zeta. Vamos ver a reportagem. Living in London, I can tell you that the London audiences are the most reserved anywhere I've ever been. The Portuguese audiences are very relaxed in comparison. Grande música, estavas grandes músicas, aliás, os quatro. Tu estás ali nas tuas sete quintas. Sim, sim, senhora. É verdade. Vou só relembrar que o nosso tema de hoje são despedidas de solteira. Ou de solteiro. Pronto, eu digo solteira, ela diz solteira. Solteira ou solteiro. E o número, para vocês ligarem para cá, é o 22713-0070. Para mensagens SMS. 967181440. 93-483-4848 91-686-5150 zonen@mtv.pt. Bem, vamos lá com o nosso convidado. Perfeito. Temos Manuel aqui o Manuel Beleza connosco, que é o teclista. Manuel, qual é o nome técnico de alguém que toca órgão? É organista, teclista? Simplesmente organista. Organista. Ah. Pronto, temos connosco então o organista do quarteto, Mário Santos, e Lauda. Gostei imenso do concerto. Foi, aliás, o único que tive a possibilidade de ir assistir. Pronto, estava a organizadora do festival dizia-nos que o Braga já tem 3 anos. Já participaste em mais algum? Participei precisamente no primeiro, que, como sabes, o primeiro foi uma comemoração do Vimilano da cidade de Braga, dos anos da cidade. E realmente fui convidado para participar. Na altura participei como eu queria.
e pronto, foi um sucesso, não o tria, mas o sucesso do festival em si, que decidisse então realmente partir para um festival anual. Uhum. E daí surgiu o primeiro ano passado e este ano o segundo, e tem corrido muitíssimo bem. Mas vistos... Há público em Braga para o festival? Sim, sim, sim. Olha, eu estou-me a lembrar que, aliás, Pedro assististe outro dia, que as salas não estavam cheias, os dias não teve sempre cheio, mas tem muita gente. Teve muita gente. O ano passado, quase que arrisco a dizer que a sala teve a abarrotar, teve muita gente mesmo. E no primeiro ano também, portanto, há público para jazz em Braga, digamos assim, há público de jazz. E público não só de Braga, mas que faz de Porto Verde. Exato, exato. Uma coisa que eu reparei, lembro-me que o ano passado, quando estávamos na Moteira a comprar os bilhetes, na fila, vi muita gente, espanhóis, estrangeiros, portanto, muita gente, principalmente espanhóis, que realmente vieram bem ao festival, porque é prestíssimo, então faz todo sentido, não é? E principalmente a Galiza, que tem já vem ver eventos, muitos outros eventos cá em Portugal, mas já também não falha. Exatamente, aliás, lembro-me de ver concertos aqui na Galiza, e agora está a acontecer também ao contrário, é bestial, é muito bom. Há muitos festivais de jazz em Portugal, onde vocês podem escolher o que vão fazer, o que não vão. Sim, olha, eu acho que antigamente, há 20 anos, talvez, por aí, nós tínhamos o Cascais Jazz, que era um grande evento de jazz, um grande festival em Portugal. Mas nem para cá, quer dizer, as coisas têm-se multiplicado de tal maneira que temos festivais em Guimarães, pronto, em Braga, Porto, Batezinhos, depois lá para baixo, Lolé, enfim, há uma série de festivais de jazz. Está a ser dos grandes centros, exatamente, não é? Exatamente. Realmente, percebes, aí para a periferia fácil. E de uma forma fantástica. Mas e porquê que o jazz, de facto, tem um público? Porquê que o jazz não é uma música mais de mainstream? Já que há um público para tal, é um desejo do próprio público que a música, que o jazz, de certa maneira, se feche num clube de sócios, por assim dizer? Não sei, sabe? Ora bom, sei que o jazz funciona em clubes principalmente, quer dizer, só muito mais tarde começou a sair para grandes salas de concerto. Acho que quando o jazz começou a ser visto como uma música séria, começou mesmo. Exato. Mas pronto, como o jazz, digamos que a improvisação tem um papel preponderante, portanto, sem dúvida, talvez por isso nasceu em clubes, quer dizer, fazia muito mais sentido fazer em clubes e continua a fazer sentido. Aliás, este quarteto fez agora o Braga Jazz, mas viemos precisamente no clube, né? Fizemos o outro clube 3 dias e foi um sucesso. Portanto, eu acho que realmente também há necessidade de transcender um bocado as pequenas salas, quer dizer, pronto, aquele público, aquela meia dúzia. Consigo, de... claro. Exatamente. Embora o jazz tenha um pouquinho a ver com isso, com esse intimismo. A própria improvisação é entrópica, não é? É uma exato. Mensagem. E as pessoas que estão na audiência já sabem, já percebem também um bocado essa coordenação, não é? Sim, sim, sim. Repara, se reparares nos concertos de jazz, as pessoas batem palmas nos solos, quer dizer, sabem quando vai começar o novo solista. E realmente isso já aparece nos concertos, nos clubes, realmente isso já acontece há muito tempo. Mas agora já se começa a ver isso nos concertos, nos grandes concertos. Passa-se essa atitude pequena sala, transporta-se isso para grandes concertos. Embora para nós, músicos, é diferente, são situações completamente diferentes. Como é que é mais agradável tocar? Olha, eu não sei, eu teria, isso por acaso foi tema de conversa, de um jantar entre o quarteto e achei piada que todos nós tínhamos perspectivas diferentes. Mas, olha, eu pessoalmente gosto muito da situação de bar. Pronto, estou muito mais à vontade, aquele calor, estamos quase no meio das pessoas, então acho que é isso que... O ambiente é luz, a mesinha... Há uma fusão, percebes, com os músicos e tudo, quer dizer, há um todo que realmente é fantástico. Naturalmente, na sala de concertos não é tanto assim. Há mais o público, até a distância física tem importância, não é? Tem importância. E a maneira como as pessoas estão sentadas. Até o desnível é que nós estamos mais em cima, estamos numa outra situação. Pronto. E mesmo o público está sentado a ver, enquanto num barzinho está sentado, está com um copo. Exato, está aquele ruído de fundo, aos copos, os talheres, não sei o quê, quer dizer, percebes? É o da atmosfera. Exatamente, está a atmosfera. E também temos ainda muito na nossa imagética. Essa imagem do jazz com muito fumo, muitos cigarros a largar fumo, exato, e aquele ambiente de média luz, etc. Exato. Ainda ligamos isso muito ao jazz. O que já não acontece
estou-me a lembrar no Blue Note de Nova York, onde já não se pode fumar, por isso que é por exemplo. Já não há aquele ambiente. Exato. Os Estados Unidos, em relação a fumar, exato, também não são grandíssimos. É, uma questão, como é que vivem os músicos de jazz? Conseguem viver da profissão? Vivem em parte. Olha, não, eu acho que sobrevivem. Não é assim. Tá, em Portugal as coisas são um bocado diferentes. Naturalmente que há músicos de jazz profissionais. Estou-me a lembrar de uma série deles, do Maglazinha, da Maria João, enfim. Não é? Mas não são assim tantos como isso. É um facto. Não é um público assim tão extenso. Penso que realmente isso está a tendência a aumentar. Como está a acontecer, basta realmente começar a aparecer mais festivais, começam a haver mais público, começam a vender discos e, portanto, e naturalmente que há mais trabalho para os músicos. Mas não acho que neste momento, pelo menos um músico como eu, nem pensava em ser profissional. Também foi uma opção minha já há muitos anos, já andei há muitos anos, naturalmente, e realmente optei por fazer outro tipo de coisas. Claro que mesmo lá fora conheço músicos e muito bons músicos, que paralelamente dão as suas aulas, têm os seus trabalhos, trabalham em FIA. O seu trabalho tem a ver com música? Não. Não tem nada. Também, ora bem, também dou aulas de piano, na Flauta da Amélia, agora aproveito. Flauta da Amélia em Braga. Flauta da Amélia em Braga, que é uma escola de música, do qual são os donos, os diretores. Ah, então tem a ver. Uma parte tem a ver, naturalmente, mas não só. Eu sou uma pessoa que realmente tem uma atividade imensa durante o dia todo, tenho muitas coisas a fazer, como o Pedro sabe. E pronto, mas acho que foi uma opção minha. Eu hoje talvez pudesse ser profissional, ou talvez pudesse, só que neste momento acho que já estou numa fase da minha vida em que já não penso dessa forma, quer dizer, pronto, tento conciliar as coisas o melhor possível. Tenho conseguido, acho que tenho conseguido. Agora sim, finalmente, vejo jazz de facto como prazer, não, é? Não sim, já como uma carreira profissional. Sim.